Os primeiros radialistas no Amazonas surgiram no início de 1926, com entusiasmo pelo rádio do então governador Efigênio Salles. Entusiasta das inovações tecnológicas, Salles inicialmente expandiu a rede telegráfica do estado, às segundas, quartas e sextas-feiras, a partir das 21 horas, com o programa A Voz de Manaus, que transmitia por uma hora informações importantes sobre o comércio de borracha e castanhas e uma programação com artistas locais, em sua maioria seresteiros. O Dia do Radialista é comemorado oficialmente no Brasil em 7 de novembro. Isso acontece porque o dia já era comemorado em setembro, até que a Lei 11.327, de julho de 2006, instituiu a nova data. A radialista e jornalista Sky Rodrigues conta como foi sua motivação para seguir o rádio e como iniciou na profissão. Bom, meu início de carreira, lá pelos comecinho dos anos 90, aconteceu meio por acaso. Eu venho da música. Eu era cantora de rock na época e a minha relação com rádio era basicamente para gravar as músicas, para poder aprender as músicas, para cantar no palco. Mas um dia eu resolvi prestar atenção no locutor e gostei muito. E decidi que eu iria ser locutora. Olha que loucura, né, gente? E fui numa rádio, uma rádio que eu já ouvia, que eu já gostava, e lá me apresentei sem conhecer ninguém e disse: quero ser locutora, vocês têm espaço para uma estagiária, para fazer um estágio? E me disseram: não temos interesse de fazer estágio, não temos nada, não pagamos estagiário, não tem alimentação, não tem. E eu insisti, e de tanto insistir, que eu acho que eles cansaram, né, de mim insistindo, que eles resolveram abrir essa exceção para mim. E lá nessa rádio, nessa emissora, nos anos 90, eu comecei a fazer um estágio trabalhando num ambiente como esse, aprendendo a operar numa mesa assim, como essa, para que eu tivesse domínio de todo esse mecanismo, de toda essa aparelhagem. E aí, um belo dia, esse coordenador chegou e perguntou: Sky, e aí, você está gostando da rádio? Você está gostando do estágio? Eu falei: ai, estou adorando. Já está segura na mesa? Eu falei: estou segura na mesa. Ele falou: então amanhã você começa como locutora. Olha o susto que eu tomei. Nossa, gente, no dia da estreia, a voz não saía, tremendo, de nervoso. Ele falou: não, você só vai dar a hora e vai falar o nome da música que vai entrar. Nossa, pensa no nervoso. Mas isso é assim mesmo, quando a gente começa, a gente tem insegurança, tem nervoso, mas isso tudo passou. E há 30 anos, mais de 30 anos, eu estou aqui nessa magia que é o rádio, que eu amo, que eu adoro. Sky é apresentadora da Rede Onda Digital do programa Tarde na Onda. Ela conta sobre a importância do rádio. É isso aí, galera. Acabamos de sair do ar de um bloco aqui de jornalismo, informando justamente sobre o caso do delegado Aldenei Góes, mas a gente veio para falar realmente aqui do Dia do Radialista, que é dia 7 de novembro. Sky, qual a importância que tem o rádio na sua vida? Ai, gente, o rádio é um divisor de águas, né, para gente que trabalha nessa área, para gente que vende um veículo que chega o mais longe que você possa imaginar, lá nos interiores, aquelas pessoas mais simples que têm aquele radinho, que ficam ouvindo o jornal, ouvindo as notícias, vendo a previsão do tempo, sabendo sobre as notícias principais do seu estado. Sandro Abeca Assis é o apresentador do programa da rádio Manhã na Onda. Ele conta sobre os procedimentos de como é o trabalho em uma rádio até chegar ao ouvinte. Chegar o sinal do rádio, seja pela internet ou seja pelas ondas do rádio, na casa ou no celular ou no carro do ouvinte, ele passa por todo um processo, né? Então você tem que ter editores, tem que ter sonoplastas, você tem que ter a pessoa que faz a operação da mesa, você tem que ter programas de automação específicos para colocar a rádio no ar e todo um equipamento que realmente hoje se torna cada vez mais eficaz nessa questão de fazer o rádio. O apresentador do programa Dia a Dia, na versão para o rádio, Walter Yalas, fala do significado de ser radialista. Bom, o rádio para mim é tudo, né? Sempre foi a minha vida, a minha profissão, meu primeiro e único emprego sempre foi na comunicação. E o rádio é essa magia, né? O cara tá do outro lado, ouvindo a voz do locutor, muitas vezes não sabe quem é, não vê o rosto, e tá aí. O rádio tem essa magia, tem esse encanto, por isso que ele sobrevive há tanto tempo e por isso que existem os radialistas que nunca desistiram e nem podem desistir.
manhã da programação da Rádio Onda Digital 92.3. Quem escuta sabe. É isso, a data é em comemoração ao nascimento do poeta, compositor, músico e radialista Ari Barroso, que nasceu em 1903, em 7 de novembro. Além da função de entreter o ouvinte, eles também têm essa grande característica em suas vozes como radialistas. Com mais de 20 anos trabalhando na área do rádio, Marcos Salles é operador de áudio e fala sobre a importância da função dos técnicos. Né? O trabalho que a gente faz é levar os ouvintes, né, uma qualidade, né, porque quem está ouvindo, né, não sabe que tem sonoplastia por trás de tudo isso, né, que coloca o som, o áudio, os efeitos, né, que na verdade dá o brilhantismo à rádio. Os radialistas ainda comemoram o Dia Mundial do Rádio, celebrado internacionalmente em 13 de fevereiro. Nós da Rede Onda Digital desejamos a todos os profissionais do rádio um feliz Dia do Radialista. Mas a mensagem final do Dia do Radialista fica com ela, a nossa querida Sky Rodrigues. A gente quer aproveitar para desejar parabéns para os nossos colegas, não só aqui da Onda Digital, mas para os nossos colegas radialistas de todo o Amazonas. Que vocês continuem nessa missão maravilhosa que é comunicar e dando sempre as melhores notícias.